Eu sou Elisandra Rocha, sou a responsável pelo tambor de crioula Desejo de Benedito e Conceição. Esse tambor de crioula ele é oriundo de uma promessa que eu fiz e comecei a pagá-la em 2013, assim que eu tive a graça alcançada. De 2013 para cá, o tambor se reúne no dia da promessa, que é o dia de Nossa Senhora da Conceição, dia 8 de dezembro, né, fazendo todo o ritual do pagamento de promessa, mas também nós passamos a nos apresentar nos bairros. O tambor nasceu lá no bairro do Pindaí, na região de Ribamar, região da zona rural da cidade. Mas hoje está aqui na Madre Deus porque eu mudei. Eu morava lá no Pindaí, mas me mudei aqui para Madre Deus há 2 anos. E há 2 anos nós estamos nos reunindo por aqui e nos apresentando, né, nos arraiais. Participamos aqui do edital do Aldeia Sesc Guajajaras e temos um imenso prazer de estar mostrando o nosso trabalho. É um trabalho artístico, mas que vem com fundamento na promessa para os santos Nossa Senhora da Conceição e São Benedito, que é o padroeiro do tambor de crioula. Então, eu sou Renato Martins, sou coreiro do grupo. Tal. O tambor de crioula é formado com 3 instrumentos. Um tambor grande, meião, crivador e uma matraca, que é 2 pedaços de pau. Sempre o tambor de crioula começa pelo meião. E depois vem o crivador e o tambor grande. Porque eu sou coreiro? Desde meus 7 anos de idade. Eu sou coreiro do tambor de crioula, faço parte de vários grupos de tambor de crioula aqui dentro do Maranhão. A importância é manter a tradição da cultura do meu estado. Por isso que eu sigo continuando aí para manter a tradição da nossa cultura. O tambor, apesar de ser um tambor novo, um tambor jovem, de 2013 para cá, mas ele é um tambor que está, sim, baseado na tradição. Em qual tradição? A tradição do tambor de crioula, que tem São Benedito como padroeiro e que faz, reza para um outro santo. Né? As cores do tambor, elas são com base nessa tradição, com base nessa espiritualidade onde o tambor nasce, porque ele nasce a partir de uma espiritualidade. Eu sou filha de Oxum Opará, as cores de Oxum Opará são amarelo e vermelho, por isso que o tambor tem o vermelho e o amarelo, porque são as cores da minha orixá, da minha orixá guia, da minha orixá de cabeça. Então é um tambor que vem pagar uma promessa e pagar uma espiritualidade, né, para quem fez a promessa, que sou eu, que
sou filha de Oxum Opará, não danço o candomblé, mas sigo ali o meu ritual de espiritualidade e pago, né? O não dançar o candomblé, pago com um tambor nas ruas e quando eu bato para o santo. Bom, o tambor ele é formado por pessoas tanto da Madre Deus quanto de outros bairros. A gente mescla com muita gente, né? E pessoas também jovens. E é isso que a gente acha interessante, a juventude, né, tá junto, porque é uma continuidade dessa tradição do tambor de crioula, né? Eu ainda sou também relativamente jovem e pretendo dar continuidade a isso. E uma das maneiras da gente dar continuidade é a gente ter esse tipo de ação como a ação do SESC. Esse edital para o Aldeia Sesc Guajajaras. Então nós só temos a agradecer o Sesc por estar sempre fomentando a tradição, as culturas, fomentando as artes nas suas mais diversos segmentos. Não só o teatro, a dança, mas a cultura popular, o Sesc está sempre também fomentando. Então nosso profundo agradecimento ao Sesc e toda a equipe do Aldeia Sesc Guajajaras por nos oportunizar a participar desse momento.